Olá, amigos, sejam muito bem-vindos ao segundo ano de ranqueadas solo do Rainbow Six Siege. Vamos começar indo de IQ. É sério, eu peguei o Jackal e liberei o Jackal. Eu não quero ir de Jackal, eu quero ir de IQ. A IQ tá muito boa nessa season. Eu gosto de jogar com a 552 comando, com a Mirei Kog, com o cabo, esse grip cabo vertical. Gosto de jogar com o freio de boca dela, porque realmente controla um pouquinho mais o recoil. O amuleto, foda-se, a estampa, foda-se, o resto, foda-se. E de gradar frag, que é o buff da IQ desse ano. Sim, a IQ está muito forte no meta, principalmente além do seu gadget, né? Principalmente por causa agora que ela tem uma granadinha, uma HI. Espero que vocês gostem. Se você gosta da solo ranked, não esqueça de deixar o seu like. E lembrando, esta aqui é uma partida da MD10, ou seja, o número de vitórias e de desempenho que qualidade do desempenho que a gente tiver durante as próximas 10 partidas definirão o rank da nossa conta para jogar solo ranked. Por enquanto, vamos manter o silêncio aí, vamos respeitar o time e abrir o chat pela primeira vez. Se ninguém falar nada, a gente abre e começa a dar as primeiras calls e vamos ver se os caras encontram, né? Também é bom. Eita porra, pegamos o time EPCT, é sério? O seu drone achou uma bomba. Epic Team. Caralho. Epic Team São Paulo, eu não conheço, mas... É, o Batman que colocou quatro desconhecidos para jogar com um time fechado. Eu vi o que vai acontecer, né, mano? Tentar encher o saco dos caras, o nível dos caras é alto. Eles têm um time, eles têm logo, né? Time que tem logo, o negócio é louco, mano. Tá, vambora. Aqui a gente já sabe que... Puta, devia estar de Ibana, né? Beleza. Vou fazer o seguinte. Vambora, tudo começa com essa bagaceirinha aqui. Beleza, tudo tranquilo. Tudo tranks por enquanto. Aqui tá a câmera, né? O negocinho aí apontou a câmera do pico. Então, já deu ruim já. Pior que eu acho que eu não ativei o 144 Hz no meu monitor. É o seguinte, já perdemos dois, os caras perderam um. A gente vai soltar o drone e ver mais ou menos como está o posicionamento dos caras por aqui. Oxi! Eu não vi esse cara, mano. Mosquei horrores! Tentei rushar nele, ele já tava em movimento. Ele viu meu drone, ó. Aí ele deu uns passinhos mais rápidos. Eu tomei no cu. Começamos, tomamos uma surra! Ai, que merda, que esse time tá jogando ranked fechada agora. Oh, meu Deus, que azar, faz um tempo que eu não jogo Rainbow. E voltar no Rainbow já pegando uma equipe fechada numa ranked no navio. É pra ver que a nossa MD10 vai ser aquela delícia, né? Eu vou de Mira, pra evitar que dê merda. Tem um cara ali que segurou ainda, não escolheu. Beleza, agora eu vou mudar. Eu não quero os caras fazendo... Ih, alguém trocou. Alguém vai de Mira. Não, Pulse. Beleza, eu não queria Mira mesmo. A chance de dar uma merda era muito grande. A gente vai colocar a sala do servidor e sala das máquinas. Bom, os caras ganharam nesse ponto, é a nossa obrigação ganhar nele também. Tudo bem que a gente não perdeu, a gente nem chegou perto do ponto, né? Mas era meio que a obrigação dos caras ganhar, então tudo bem. Do mesmo jeito que agora é mais do que a nossa obrigação ganhar aqui. Eles vão provavelmente tentar estompar. O time ainda não está se comunicando. A gente vai tentar colocar a trap pelo bagulho inteiro. Começar fechando por aqui. Bora. Tem que fortificar aqui. Ah, eu acho que vou deixar duas traps aqui pra poder evitar vir pra cá, entendeu? Fecharam daquele lado ali, fecharam, beleza. Foi o seguinte, vamos colocar uma trap aqui. Ou seja, se o cara entrar e rushar pra cá, ele toma no cu. Se o cara entrar e rushar pra cá, eu também quero que ele tome no cu. Beleza, a gente tem um ângulo fechado e protegido aqui, ó. Um bom ângulo pra ficar, vambora. Nossa, por que o cara saiu lá pra fortificar aquilo ali, mano? Puta, que desnecessário, sério? Caraca, por que que tu foi fazer isso, mano? Caraca, por que ele foi fortalecer um negócio que não tá no ponto? Eu não consigo entender.
Caiu ali já. Ai, meu Deus, eu não entendi. Eu não entendi de verdade. Eu deitei esse cara, mas não consegui finalizar. Eu tava tentando achar embaixo pra finalizar ele. O Blackbeard chegou e me finalizou e vou levantar o cara ainda. O Blackbeard tá miado e eu deitei outro brother lá. Ai, meu Deus! Puta que pariu, mano. Ainda resta um agente aliado vivo. Caralho, caiu na trap, só sobrou um, só sobrou um, só sobrou um, só sobrou um. Fica ligeiro. Vai, vai na esquerda, vai, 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 tá plantando, vai, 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 vai. Na esquerda, aí. Tem mais um lá. Comunicado, os inimigos localizaram uma bomba. Tá de 12, filho, tá de 12. Boa, garoto! Caralho! Patife joga até melhor no cara, né, mano? Boa, caralho. Jogou lindo, Goiz. É, go hard, caralho, go easy, go very hard. Vambora. Sem vacilação. Eu vou de Jackal agora. Não deu certo. Ah, não, mano. Eu precisava ir de Ibana. Vamos ver do que o cara vai. Ah, não. Eles ganharam aquele ponto. Eles ganharam aquele ponto. Eu vou de Jackal mesmo. Eles ganharam aquele ponto. Eu não preciso ir lá. Beleza. Os caras fizeram a parte deles. A gente fez a nossa, manos. Não joguei bem. Não saí bem em uma trocação de tiro. Inclusive, eu queria muito dar uma olhadinha como é que estão as configurações de vídeo disso aqui, porque eu estou como? Porra, viado. Tá no ultra, velho. Eu acho só, eu não tô em 144 Hz, é por isso que eu tô estranhando. Você precisa utilizar seu drone pra localizar as bombas. Cadê? Exibição, 144 Hz, é. Estranho, eu tô sentindo um drop de frame. Será que eu deixei alguma coisa? Eu tô deixando alguma coisa aberta que eu não devia ter deixado, ok. Estranho só. Vambora. O cara tão foi emocionado aqui, velho. O drone localizou uma bomba. Não emociona! Fique tá. Alerta, seu drone localizou. Beleza, uma bomba. Beleza, achamos as duas bombas. Ai, ai, a gente posicionou muito bem aquelas traps ali, né, mano? Aquele ponto ali é muito esquema de ganhar se você fizer isso. Eu sempre gosto de colocar duas traps naquele ponto que é mais difícil de defender, que é o da direita. Da esquerda você mantém uma só. E você fica lá, né? Vambora, vamos tentar se concentrar aqui, mano. Evite ir por dentro do navio, queridos, pra gente não tomar a marotada desses caras aí. Trocando, agora vai ser aquele negócio. Eu vou entrar aqui. Pra entrar aqui, eu vou soltar um drone aqui. Smoke no terceiro andar. Tá marcando o alçapão. Carga ok. Detona. Ah, ele me viu, velho. Resta um aliado. Nossa, que ódio, velho. Ele tava sem munição já, mano. Nossa, tô muito chateado. Ai, meu Deus, vamos pensar, calma. A Frost, eles vão ficar ligeiro agora, porque eles caíram. Eu não tô dando bala tão bem não, velho. Então talvez seja uma boa evitar o Hulk, mano.
Não tem Hulk, então vamos de Hulk. Caiu um dos caras lá. Ó, caiu um deles, hein. Vamos nessa. Ganhei a garantia esse round. Tá difícil, velho. Tô muito tempo sem jogar, mano. É foda, é foda. Defenda a localização das bombas. Marmito! Aproveitar e dar uma treinada de mira nos drones agora. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Puta, não precisava ter recarregado não, burro. São quatro drones só. Com duas balas extras. A roupinha dessa caveira azul é muito feia, né, mano? 10 segundos restantes. Beleza. 5 segundos. O arame farpado foi preparado. Os inimigos localizaram uma bomba. Carregada e operada. A porta está bloqueada. Nova gravação. Sensor preparado. Montanha aqui comigo. Tem cara na minha esquerda aqui. Embaixo de você, Verhard. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. Ô, trouxa! Bem, um... Tem onde... Um dos dois tá com a metade da... Um desceu, a Twitch. Ainda resta um agente inimigo vivo. Boa, time! Todos os inimigos foram eliminados. Nice, Lex. Eu pensei que tava pra baixo na escada, mas isso me fez abaixar a mira, velho. Podia ter jogado muito mais easy, né, se eu tivesse mantido a mira alta. Mas beleza, fomos bem. Voltando, né, cuzões. Eles já ganharam embaixo, eles ganharam no meio, eles vão ter que colocar cassino. Cassino dá pra pentear eles um pouco. Principalmente eu vou de capitão. Eu vou de capitão, Quaycog. Não, mas o capitão tá sem granada, né? Não, eu vou de quê mesmo. Beleza, vambora. Eles provavelmente devem colocar cassino, né? Eu acredito. Ninguém ganhou pro objetivo até agora, né? Não. Todo mundo foi na bala. Beleza. 2x2, um partidão pra voltar pra esse MD10 pra vocês. Eu estou um tempinho sem jogar Rainbow, confesso, né? Tanto que eu acho que ontem nem teve vídeo Rainbow. Você não, não mesmo. Não teve vídeo Rainbow. Não teve vídeo Rainbow ontem. Eita, nós, Lex. Enfim, então ontem não teve vídeo Rainbow e... Eu tô na cara sem jogar, mano. Até porque eu tava joguei muito CS, essas coisas, né, e tal. Então a gente tá voltando aí, mas estamos voltando bem, com bastante noção. E demos logo de cara aí com um pro team. Casa de máquinas. Eu vou deixar esse drone aqui. E eu vou spawnar. Essa aqui é a frente do navio, né? Não, tá certo mesmo. É aqui mesmo. Cuidado com o marotado, hein, queridos. Não dá a cara, não. Vai na moralzinha, cola no barco e sobe direto lá. Faltam 5 segundos. O perigo aqui é correr pelas laterais do barco, né? O ativador foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. ID
identificadora de dispositivos ativos. Se funcionar a bateria, eu localizo. É a do corredor, né? Consegui, beleza. Identificando dispositivos eletrônicos. É o Yokai essa porra aqui. Ah, porra, destruiu o drone. Oh, desculpa o drone aí, eu fui destruir o Yokai e fiquei confuso. Vocês acharam a bomba. Ah, me derrubou. Derrubei. Calma, vai ficar tudo bem. Não. Deu certo ainda. Tem um derrubado lá em cima. Tem baixo. Ai. Beleza, vou pegar mais um aqui, vambora. Corredor da faz papel. Dá pra descer, vambora. Dá pra plantar lá em... Aqui, planta aqui lá. Falta um. Vai lá plantar pra ti. Esta é um agente das forças aliadas. Nossa, tá nessa linha. Restam 15 segundos. Desativamento de bomba iniciado. Proteger desativador. Aqui, tem drone aqui, um. Bote me! Boa! Eliminaram as forças inimigas. Damn, bro! Eu matei no hipfire, manos. Você tem noção que eu matei um maluco no hipfire, eu não marquei ele com a COG, a distância. Esse jogo muitas vezes ele surpreende a gente, da Abigills. Defender, beleza. E aí, será que a Mira é uma boa alternativa neste momento? Ou será que a Frost talvez ajude mais? Eu não sei. Hulk deu certo, né? Vamos repetir de Hulk. Hulk é meio coesão, né, mano? Ele é aquele bagulho, é aquele pique. Não tem muito como dar errado. Você tem o gadget, você soltou o gadget e o time pegou. Você tem que trocar a bala com uma arma boa, né? Resistente, com uma arma boa. Tem berimbetinhas. Então, assim, tudo pra ganhar, mano. A gente ganhou um round de ataque que era muito difícil. Mas a gente também tem que lembrar que eles estavam defendendo um ponto muito ruim, que é o mesmo que estamos defendendo agora. Então, assim, pode dizer que a partida está bem equilibrada mesmo. A tendência é a gente perder esse ponto. Essa é a real. Acharam uma bomba. Preparar pro ataque. Deixa eu voltar com meu revólver, que eu gosto de quebrar drone com essa porra aqui. Eu vou quebrar aqui porque tem uma abertura aqui. Não é vantagem pra gente. Eu não soltei o Hulk, mano. Queridos, o Hulk aqui. Emocionei, velho. Fechar essa aqui. E o negócio agora é jogar safe, né, mano? Os inimigos localizaram a bomba. Preparar para ação hostil. Nova câmera ativada e operando.
escudão aqui. Me fuderam, me fuderam, me fuderam. Deitei o cara lá e tem um escudão aqui. Cuidado, não, não vem com tudo. Relaxa, tô indo aí. Escudão atrás de mim, tá vindo, armou o escudo. Levanta. Não se preocupa. Twitch derrubou o cara embaixo. Twitch tá derrubado embaixo. Pode ir, ela tá derrubada aí, ô. Tá se arrastando. Ashe ali, Ashe ali, Ashe ali. Caralho, mano, eu fui mirado certinho, velho. Olha, escutou. Ele me escutou caindo. A gente passou na câmera aí do Gohard. Ganha nessa, ganha nessa, ganha nessa, brother. Sai agora mesmo. Sua posição foi comprometida. Eles acharam uma bomba. Você sabe o que fazer. O Letão tá lá em cima, miadaço. Sled tá de metade da vida também. Aí, ó, escudão, escudão aí, Sled. Escudão não, perdão, martelão. Acho que ele trocou de lado. Faca, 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 faca. Eita, garoto! Boa, time. Olha, mano, aí, ó. Ai, cacete. Mano, voltamos, MD10 já foi como? Ganhando de time e Patifão ali em first. Mais kills. Tamo junto. Boa, time. Jogaram muito, mano. É nóis, caralho. Minha primeira da MD10 já foi como? Histórica. Valeu, manos. Aí sim, caralho. Caralho, linda, mano. Deixa seu like. É nóis. Um beijo. Fui.